Galera, voltando aqui com mais um carrinho aí, ó, com o Cronos aí, beleza? Galera, o cliente relatou aqui, ó, que esse carro aqui tá fazendo um barulho aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Esse barulho aí, ó. Ó. E tipo assim, quando ele tá andando aí, que pega uma rua aí meio que com buraco, né? Na trepidação ele começa a fazer bastante barulho aí, beleza? Eu vou estar desmontando essa porta aqui e aí eu vou mostrar pra vocês o que tá fazendo esse barulho aí, beleza? Lembrando, galera, que eu tô mexendo naquele Kia Soul ali, ó, que é marcador de combustível aí, beleza? Beleza? Tô só esperando a boia chegar aí e aí volto fazer a troca lá. Mas até aí eu vou desmontar essa porta aqui, beleza? Já volto mostrar pra vocês. Chama! Pronto, galera, primeiro passo, tirar essa moldura aqui, ó. É só pegar uma espátula aí, viu? E por aqui por baixo, ó. Só destravar, beleza? Aí aqui, galera, vai ter dois parafusos, ó. É ala, tá? Parafusinho ala aí. Beleza? Deixa eu soltar os parafusos aqui. Lembra, galera, quando for tirar essa moldurinha aqui, ó, sempre com a chavinha, tá? Ó, com a espátulazinha aí, viu? Pra não marcar aí, que fica fazendo marcação aí, o cliente não gosta. Beleza? Vou soltar aqui, eu vou mostrar pra vocês. Aí, galera, aqui em cima também, ó, tem outra. Aí você põe a espátulazinha aqui, ó. E sempre com cuidado aí, tem que ser com a espátula pra não tá marcando, beleza? Que assim, eu me coloco no lugar do cliente, que se fosse eu e marcasse, eu ia achar ruim. Então assim, tem que tirar com cuidado aí, beleza? Já destravei aqui. Deixa eu tirar ela aqui fora. Lembrando que aqui tem um parafusinho que vai aqui, ó. Tem um Phillips aí, tá? E tem outra aqui, ó. Só que já tá até faltando um parafuso aqui, ó. Beleza? Olha aí, desmontei aqui, né? Tirei o forro. Eu vou até segurar aqui pra vocês verem, ó. Ó o barulho, ó. Agora eu vou tirar esse forrinho aqui, ó. Lembrando, galera, que para tirar essa capa aqui, você pega uma faquinha aí, ó, e vai cortando essa cola aí com cuidado aí, pra depois você voltar a colar de novo, beleza? Aqui, ó, o forrinho tá perfeitinho aí, ó. Beleza? Chama. Olha aí, tem que fazer esse esquema aí, ó. Você tem que tirar essa cola aqui igual tá tirando couro de bode. Já tirou couro de bode alguma vez aí? Se você já tirou aí, deixa nos comentários aí, viu, papai? E vai tirando aí na manhã aí, pra não tá rasgando o plástico aí. Que isso aqui evita barulho, viu? Beleza? Pronto, galera, já tirei o couro de bode aqui. Galera, ó, aqui, ó. Brincadeira à parte, né, galera? Já tirei aqui, ó, beleza? E o barulho, galera, ó. Esse barulho aí chato. Adivinha o que é, galera, ó. Já achei aqui o defeito. Ó o defeito onde tá aqui, ó. Parafusinho aí, ó. Ó, o parafuso tá solto, ó. Tá vendo? Aí a máquina, ela fica com folga, ó. Que mostrar ao vivo, viu, papai? Tem que respeitar. Aí esse barulho aqui é mó chato, né, galera? Eu vou estar apertando aqui, galera, os parafusos aqui. Beleza? Esse aqui, só está frouxo aqui. Eu vou dar um reaperto em todos aqui. Aí eu vou montar aqui e tá resolvido o problema aí, beleza? Precisou nem tirar tudo aqui, ó. Só essa parte de cima aí. E é isso, cara, vamos que vamos. Eu vou ver se tem um parafuso aqui também. Aqui tem um também. Eu vou ver se ele tá apertadinho aí, beleza? E é isso aí, cuida. Bastante solto aí, ó. Bastante solto aí, ó. Frouxo, frouxo aí. Eu vou estar apertando ele aqui. Galera, já que eu vou colocar, ó, o velho da rosca aí, pra ele não soltar mais. Só por um pouquinho, galera, aí, ó. Aí coloca a porquinha aí que já era, papai. Sabe quando é que isso aqui vai saltar? Só quando o cara tirar, entendeu? Quando for preciso tirar. Mas não soltar assim à toa, entendeu? Não pode. Nem pode nem deve, papai. Pronto, galera, eu vou apertar aqui e já vou voltar.